Galera, visualizem eu, Jorge Brasil, em tempos de Clube Atlético Paranaense, em 1983. Nesse ano, o Atlético foi bicampeão paranaense. Vamos para a escalação, em pé da esquerda para a direita. Augusto, Orlando, Flávio, Zezé, Dete, Celso, Rafael, Jorge Luiz e Cândido. Agachados da esquerda para a direita, Binga, Picolé, Evair, Cristóvão, Joel, Renato Sá, Nivaldo e eu, Jorge Brasil. Galera, para quem gostou da minha história, do meu depoimento e do vídeo, depois se inscreva no meu canal do YouTube, Jorge Brasil, o maior atleta de futebol. Acionem o sininho e me deem um like.